Tá na rampa, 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 close rampa. Cura tá HP. Eu tô a 6, pá. Tá bom, bom. Tá debaixo do palace já, tá default. É teu o roxo, consegues? Pode estar ninja, cara. Ah, caralho, distraí-me, que sorte. 10 para 1. Estou a 6, hein? Ei, pá, morri da jungle ou da rampa, não sei.